O rosto de Minerva tive algumas dificuldades, porque ele é um pouco complicado de poder entender. Até porque eu estou vendo pelo ângulo do celular e eu tive algumas dificuldades. Este modelo segue o modelo da estatuária grega, que é um rosto mais achatado, flat em inglês. Não tinha colocado as geometrias, a perspectiva do rosto, e eu fui pelo rumo e deu errado, obviamente. O rosto da estatuária grega pode parecer bem simples de fazer, mas ele é um pouco enigmático às vezes. Eu já estou habituada com o realismo do rosto, então eu tive essas dificuldades, mas no final eu consegui. Aqui eu utilizei o filtro para vocês poderem ver melhor a imagem. Eu estou mostrando esse desenho em lápis grafite mesmo, porque para vocês terem noção que não precisa de lápis especial para poder fazer as belas artes. Na verdade, você precisa de um lápis grafite e um esfuminho, porque usa muito para suavizar o traço, as linhas. Eu achei a proposta dessa imagem bem interessante, porque a Minerva seria a deusa das artes e ela está como se estivesse ajudando o Cupido, que é símbolo do amor.